Se usa a manteiga e o parmesão, neste caso aqui, como é um arroz de bacalhau e coentros, vamos usar o ovo e ele já mudou completamente de textura, até parece já está pronto. Então, quando quiser, nós estamos a fazer a contagem. O público está exausto. O que é que eu disse? Já deixei de gente. Já sabia. Estão a chegar, sejam bem-vindos a ter vente. Foi só dizer que ia juntar os ovos. Nós, Carolina, eles irem viver de Jana.
iguais, são iguais. Eles são iguaizinhos, parecidos ao semelhante.